Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero muito que sim. Bom, estou viva, renasci das cinzas depois de ter vomitado igual uma louca. Não sei se vocês ficaram sabendo dessa história, mas eu sumi porque eu estava morrendo. Mas enfim, vamos formar um dia da minha doce maravilhosa rotina. Nem tão doce, nem tão maravilhosa assim, né? Mas o importante de saúde e tudo mais, eu já tô aqui com os trem tudo pronto pra eu poder sair. E estou indo lá pra minha casa na obra e sempre tenho que levar os trenheiros, um monte de coisa, entendeu? Tô levando bolacha, tempero, trem, coisa, macarrão, coisinha só pra estar fazendo lá carne moída e vou cozinhar lá hoje novamente. Porque não tem como comprar marmita hoje, não vai coisando tudo, então eu vou levar os trem pra eu poder estar fazendo lá, entendeu? E lá vamos nós, acompanhe mais um dia na minha coisa, assim, tipo assim, que vai ter muitas aventuras que sempre tem na minha vida, entendeu? Por exemplo, agora mesmo, já estamos com nossa vida em perigo porque temos companhia pra variar esses maribondos aí que pica a gente, uma dor terrível. E eles estavam aqui no carro na frente, tipo assim, eu falei assim, meus filhos podem ficar aí quietinhos, à vontade, tá? O tempo que vocês estiverem querendo ficar, visitas, tipo assim, aqui, eu aceito, entendeu? Mas eu já falei logo, não mexe com quem tá quieto, que se vocês me picar, meus filhos, a vingança vai ser certa. E não vai ser só uma coisinha assim, não. Eu vou matar vocês, entendeu? Eu vou matar vocês, expulsá-los daqui de dentro desse carro. A solução vai ser a morte. Então, até o momento, eles não estavam quietinhos e tudo. Me obedeceram, entendeu? Foram legais e tudo mais com a gente. Não picou ninguém. Aí depois o antes expulsou ele, gente, do carro. Enfim, pelo menos eu fui gentil, né, com eles. E é isso, gente. Aí agora eu tava aqui, indo, né, nossa longa estrada da vida, o caminho pra poder chegar até nossa casa, na obra e tudo mais. Aí a gente passa por aqui e vai, segue o mesmo caminho de sempre que vocês já decoraram. Esse caminho, porque eu sempre mostro esse mesmo caminho aqui sempre que a gente vai, porque é a única estrada que a gente segue, né, minha gente? O dia que eu cortar caminho por outro lado, aí eu mostro pra vocês. O dia que eu cortar caminho pelo mato, aí eu vou mostrar pra vocês também, tudo mais, entendeu, gente? E é isso. Então, vamos lá, minha gente. O que é que vai acontecer hoje? Não sei, sabe? Muitas coisas e tipo assim, tudo mais. Vou falar pra vocês que vai ser um vlog interessante, sabe? Tipo assim, pra vocês ficarem no vídeo. Mas veremos o que vai estar acontecendo hoje aqui nesse vídeo. Aí vamos por aqui, passa pela ponte, o rio e tudo mais. Aí já chegamos na cidade, passei na padaria, comprei meio mundo de pão. Sabe, eu não gosto muito de sair assim, porque eu já vou passando no lugar, vou gastando dinheiro. E dinheiro é uma coisa que eu não tenho. E tipo assim, aí a gente já vai gastando aquilo que a gente não tem. Comprei uma sacola lotada de pão, aí paramos aqui e tava uma chuvinha tão boa, sabe? Tipo assim, molhando tudo e tudo mais. Aí a gente foi no mercado agora pra poder gastar mais dinheiro. Compramos o pão, aí agora eu tava indo no mercado, vou comprar presunto, comprar outros trenzinhos. E a criança sempre acaba pedindo meio mundo de trem também. Pediram iogurte, eu comprei um álcool também e o energético do Vândalo. Aí, minha gente, tipo assim, esse coisando, né, o iogurte, aí peguei o presunto, peguei os trem, aí o álcool, eu vou estar cozinhando lá em casa, como sempre, que eu não tô afim de pegar pau de lenha pra estar cozinhando, esfumaçando minha cara, tudo, então no álcool é mais fácil. Ai, Gabriela, mas é perigoso cozinhar no álcool, não sei o que, não sei o que lá. Menina, eu já tô acostumada, entendeu? Não acontece nada, e tipo assim, eu tomo muito cuidado na hora que eu tô cozinhando, e é isso, Deus me protege. Daqui agora, eu tô descendo aqui essa rua até chegar na casa da minha mãe, e daqui eu vou lá pra casa, entendeu? Aí chegamos aqui na casa da minha mãe, aí a Maria Luísa já louca pra descer do carro, sair correndo igual uma doida varrida pra chegar lá na casa da minha mãe, abraçar ela e tudo mais, é isso, né, gente? Mal chegamos, a Maria Vitória já foi logo chorando, fazendo aquele draminha, sabe? Que toda criança faz assim, aquela birra, aquele choro, chorando, dramática, gente, muito dramática essa menina. Gabriela, por que que essa menina tava chorando? Querendo ficar aqui na casa da avó, minha gente. Querendo ficar aí com a minha avó aí, dando trabalho e tudo mais pra minha avó ficar cuidando dela. Chorando, menina. Aí, de repente, eu tava aqui bem tranquila, bem zen, né? E aí, esse homem chegou com essa cabeça de porco e coisando, querendo que minha mãe temperasse esse trem pra ele assar. Vocês acham que a mulher quis assar o trem? Aí esse homem tava aí com meus irmãos e tudo mais, aí ele queria que temperasse esse negócio aqui e minha mãe não quis de jeito nenhum, menina. Aí, como sempre, já foi jogando pro meu lado, né? As coisas, já foi logo caminhando pro meu lado, pedindo pra mim fazer os trem. Aí eu fiquei com dó do homem, né? Que eu falei assim, nossa, o homem tem uma cabeça de porco e um sonho de ver essa cabeça de porco temperada e assada. Aí sobrou pra mim, gente, fazer o tempero do trem aí, porque minha mãe não quis nem saber, gente. Nem coisou. Aí eu peguei e falei, tudo bem, não custa nada, né? Vamos lá. Eu peguei meio monte de tempero da minha mãe lá e fui lascando aí nessa cabeça de porco pra poder ir temperando o trem aí bem temperadinho, né? E é isso, minha gente. Não vai cair minha mão, né? Se eu fazer um favor pra alguém, pra alguma pessoa, né? Como eu sou a louca dos temperos. Então eu falei assim, pronto, agora eu vou temperar esse trem aqui e as pessoas vão ver meus dotes culinários e tudo mais, né? Aí eu peguei alho, peguei só isso que tinha aqui na casa da minha mãe, minha gente. Alho e sal. E açafrão. Aí tinha um sazon também, eu misturei tudo junto assim, fiz aquela mistura louca e fui passando aqui. Depois eu peguei o sazon e fui passando nessa cabeça pra poder dar uma cor. Aí depois eu falei, ó, meu filho, se você quer o negócio, não tinha...
coisa, não tinha limão. Aí tinha um vinagre de maçã, que eu sinceramente não gosto de temperar os trem com vinagre de maçã, que eu não gosto do cheiro do vinagre de maçã. Aí eu peguei e falei, vai lá atrás de limão, porque eu não sou obrigada a ficar com... Porque, tipo assim, depois, né, eu vou temperar o trem, aí fala assim, ah, tá ruim, não sei o que, não sei o que lá. Eu falei, vai buscar um limão ou alguma coisa parecida. Aí ele foi lá, pegou uns limão, aí eu lasquei nessa cabeça também pra poder ficar bem temperadinha e tudo mais, né, minha gente? E foi isso, já tava demorando pra aparecer qualquer coisa na minha vida, tipo assim, né, pra mim poder tá fazendo alguma coisa. É sempre desse modelo, as pessoas me colocam em várias enrascadas na minha vida, né, e eu tenho que estar desse modelo aí. Com certeza deve ter algumas pessoas falando assim, nossa, que nojo, não como isso, não sei o que, não sei o que lá. Gente, é a mesma coisa, tem a carne do porco aí, tudo, é do mesmo jeito, entendeu? Só que muda que algumas pessoas lascam essa cabeça fora, né, mas muitas pessoas comem, né? É iguarias em alguns lugares, enfim, temperei tudo, ficou desse modelo aí, ó, bem temperadinha e pronto, já fiz minha missão. E é isso, agora eu vou cascar fora pra minha casa. Pra honra e glória do Senhor Jesus, começou a chover, né, uma chuvinha assim bem boa mesmo. Aí, como sempre, lá vou eu mais o Anderson só pra minha casa. A Maria Vitória e a Heloísa ficaram na casa da minha avó, porque berraram demais, querendo ficar e lá. E aí a gente resolveu deixar elas lá mesmo, minha mãe deixou e tudo mais. Aí agora eu e o Anderson estamos indo lá pra nossa casa e vamos ver o que a gente vai estar fazendo lá, minha gente. É isso, vou acompanhando a nossa vida aí, né. Passando aqui, vendo as belas paisagens, que eu não olho pro outro lado que tem as casas, entendeu? Eu olho na direção que tem um mato, porque me acalma, sabe, assim, a minha vida. E é isso, minha gente. Eu fui passando aqui, ó, por esse lado aqui e tudo mais. Os maribondos já não estavam mais aqui, infernizando a nossa vida. O Anderson já tinha dado um jeito, um fim nele, sabe? Pobrezinhos, pobres coitados, mas é isso. Chegamos na nossa humilde residência. Vocês são muito bem-vindos na minha casa. Pode entrar, vamos tomar um cafezinho. Vou fazer um cafezinho pra nós ali agora, entendeu? E é isso, vamos bater um papo, vamos ficar de bobs aqui na nossa casinha, tá bom, gente? Sejam muito bem-vindos. E é isso daí, minha gente, ó. Tô mostrando pra vocês como que eu sou, assim, uma pessoa muito recepcionista, né? Quando as pessoas chegam e tudo mais. Aí cheguei aqui, ó, o Anderson tava tomando seu energético, né? Pra ter um aceleramentozinho no coração. Aí agora tava aí todos os trem, né, e tudo mais. Aí eu já mandei o Anderson colocar aquela panela de molho. Porque sim, eu deixei a panela veia suja aí desde aquela época que eu fiz comida aqui da outra vez. Aí eu falei pra ele deixar de molho lá pra não poder, né, coisar, fazer a comida aqui. Porque senão não tem jeito, aí eu vou lavar e tudo mais. Aí a gente tava aqui, né, peguei um pouco de energético, né, pra poder dar um assim, tipo... Uma coisa assim na minha vida, falar assim, nossa, uma energia, né, na cidadã brasileira trabalhadora rural. Aí eu fui pegando ali o presunto pra poder comer, lanchar logo, né. Aí depois, mais tarde, fazer o nosso belo nosso almoço. Aí ficou aí, homem mundo de pão, devia ter deixado um pouco lá na casa da minha mãe, esqueci. Aí fui colocando aqui o presunto, fui comendo, né, minha gente, tudo plim, tudo maravilhoso, tudo maravigold. Arrependi da hora de ter misturado esse refrigerante com esse energético aí, que tava ruim demais da conta, não ficou o trem bom não, entendeu? Fui comendo ali meu belo do meu pão, sabe, tipo assim, e tipo assim, na minha visão periférica, não tava dando pra ver ainda, mas depois eu observei, sabe, daqui onde eu tava, lá fora, gente, o pezinho de melão, minha gente, que até então a gente não tinha visto ainda, eu não tinha visto, ninguém tinha visto ainda, mas quando eu olhei lá pra fora, que eu vi um melãozinho, minha gente, eu fiquei surpresa, entendeu? Eu falei, meu Deus do céu, nasceu um melão, minha gente. Os primeiros frutos foi a acerola, aí agora é um melão bem pequenininho. Vamos ver se vai dar certo esse negócio de eu vou comer melão aqui da minha casa, minha gente. Aí eu peguei, já olhei e fui lá pra fora pra poder ver o negocinho, aí levei vocês junto pra poder tá mostrando, né. Aí cheguei aqui fora, minha gente, olha só, gente, um melãozinho. Oh, meu Deus do céu. Aí eu já tava conversando com o melão, falando tipo assim, melãozinho, cresça, amadureça, tá, pra nós poder comer você. Quem diria, gente, um melãozinho, um pezinho de melão dentro do balde, aí encheu de flores, aí de repente já deu um melãozinho aí, meu Deus do céu, mas Deus é maravilhoso mesmo, né? Ai, Gabriela, como você é boba, como você é besta. Gente, a gente tem que ser grato por tudo nessa vida, até por uma simples acerola que dá no pé e tudo mais, uma fruta, e por um melãozinho desse daí, que eu sei que foi eu que plantei nesse balde e tudo mais, já tá dando fruto, gente. É isso. Sejam gratos, tá? Sejam gratos por tudo. E é isso aí, agora pronto, fui lavar ali a panela de 1500 anos que tava aí, né? Sim, gente, já tem 1500 anos que essa panela tá aí, agora é agora que eu vou lavar o trem, entendeu? Vou lavar essas colheres, a panela também, tudo mais. Aqui tem bucha que eu trouxe, né? Meu sabão caseiro, né? E é isso, minha gente, eu fui passando aqui na panela, nesse tanque aí, lavando, né, pegando água lá na caixa e lavando aqui os trem, né. E aí, como só tem essa panela aqui, aí a gente tem que tá coisando. Aí eu peguei e deixei, aí esqueci de lavar, esqueci não, na verdade foi eu mesmo que quis deixar essa panela aí pra lavar depois, entendeu? Porque eu sou assim, quando eu não quero fazer uma coisa, eu não faço e pronto, minha gente. Aí pronto, fui lavando ali as colheres, a concha, os trem ali também, né. E vocês não sabem a paz que é aqui nesse lugar, minha gente, sabe, assim, eu fico muito feliz quando eu tô aqui nesse lugarzinho, sabe, porque é uma paz tão grande, tão boa, quando eu tô aqui, aí dá até prazer de fazer as coisas aqui, coisando os trem, né. Enfim, minha gente, é isso, lavei a panela, lavei os trem, aí o Anderson foi roçar ali os trem, né, os matos, que tava muito grande, com a bela da maquininha dele. Aí ele foi ali, ó, roçando ali, abaixando o negócio do mato, né, que tava muito alto, enquanto eu ia lá acendendo fogo pra poder tá fazendo as coisas, né, no álcool. Fui preparando tudo lá dentro, enquanto ele ia roçando os matagal aí, minha gente, que tava bem alto. Só dá uma chuvinha, minha gente, o trem já cresce, fica tudo verdinho, tudo grande, né, novamente, pra honra e glória do Senhor Jesus. Só espero que ele não mate as plantas, porque da outra vez ele torou os trem aí, aí graças a Deus brotou novamente, mas o homem sempre acaba bagaçando alguma coisa, como sempre, né, porque é destruidor, aí acaba destruindo algumas coisas na nossa vida, nos nossos trem aí, mas
depois dá tudo certo. E é isso, minha gente. Na minha vida, sabe, tipo assim, eu penso, quanto mais mato, melhor. Mas aí, às vezes, eu penso assim, que eu mato, a gente pode deixar muito coisa, porque pode entrar pra dentro de casa tudo mais, tomar conta, né? E pode vir cobras, animais peçonhentos, outras coisas do tipo. Então, sempre tem que estar limpando os trem, né? Mas se dependesse de mim, eu morava assim, tava numa cabana no meio do mato. E é isso, minha gente. Mas é a vida da cidadã brasileira. Aí agora eu fui acender aqui o fogo, já coloquei aqui nesse trem o papel higiênico. E agora eu vou lascar álcool no negócio aqui e vou tacar fogo, minha gente. Obviamente que com todo o cuidado do mundo, né? Que é pra mim não me queimar e tudo mais, né? Não morrer seca, esturricada com os trem aqui. Aí eu vou tomar o maior cuidado possível. Aí agora eu tava aqui colocando os trem tudo. Agora liguei aqui o negócio, o papelzinho, ó. E a quilômetros de distância eu lasquei o trem lá no fogo e acendeu. Glória a Deus, aleluia. Como sempre na minha vida, eu sempre faço macarrão, sopa, alguma coisa combinando. Quando não é linguiça, é carne moída. Quando não é carne moída, é alguma outra coisa. Uns pedacinhos de carne, frango, tanto faz. Com macarrão combina com tudo. Aí eu pego e faço o macarrão, a sopinha pra gente, porque assim, é mais fácil, mais rápido, mais prático, comida de uma panela só. Aqui tava desse jeito aqui, mas parece que quando a gente coloca a panela, o trem dá uma abafada e o fogo diminui e demora décadas. Então, às vezes, eu prefiro cozinhar naquele copinho lá embaixo mesmo, no chão, fica bem melhor. Aí eu tava aqui, né, colocando desse jeito aqui, ia demorar uma década, eu sabia, mas tudo bem, vamos lá. Tirei um pouco da água ali, que é pra ajudar o trem, né, secar mais rápido o negócio aqui, pra poder colocar o óleo, o tempero que eu trouxe, tudo numa vasilhinha, tudo misturado já, entendeu? Pra facilitar a minha vida, a vida da cidadã brasileira trabalhadora rural. Peguei ali, ó, já tem tempero, o óleo, gordura, tudo misturado ali, os temperinhos, os trenheiros ali, açafrão, tem alho e sal, tem tudo misturado nesse negócio aí, cebola também, eu já fui colocando ali dentro e pronto, gente, rápido, prático, fácil e econômico, né? Aí eu já coloquei ali na panela os negócios, né? Dei uma mexida, agora vou a hora de colocar a carne moída. Aí eu fui pegando aqui os pedacinhos de carne moída, aí eu peguei e pensei assim, trouxe a quantidade que era pra mim e pro Anderson pras crias. Mas como as crianças não estavam aqui, eu tinha que fazer a quantia só minha e do Anderson mesmo, entendeu? Aí eu peguei e fui pegando aqui os negócios, ó, colocando aqui na panela, né? Aí eu deixei um pouquinho, né, gente? Aí coisei, né? Só pra mim pro antes mesmo. Aí peguei mais tempero. Nem tava lembrando dessa vasilhinha de tempero que tinha aqui. Eu peguei e lasquei lá na panela, mais ainda, né? Porque quanto mais tempero, melhor. Aí eu peguei e fui mexendo ali o trem, né? Tudo direitinho. E eu tava me arrependendo de ter vindo com essa roupa, porque o trem tava já abafando. Gente, não dá pra confiar no calor do Goiás, entendeu? Assim, às vezes tá bem friozinho, um tempinho fresco. Aí a gente veste uma roupona dessa daí e aí fica cozinhando. Aí eu fui varrer aqui a casa agora, né? Pra poder deixar tudo plim. Porque tava cheio de pozinho, trenheiro aqui. Aí eu peguei e fui varrendo pra ficar bonitinho. Porque assim, eu gosto de ficar descalço dentro de casa, sabe? Assim, tava me dando gastura de ficar pisando nessas trenheiras aí. Eu tava varrendo direitinho pra não poder ficar descalço aqui, minha gente. Aí pronto, varri tudo ali bonitinho, né? Direitinho. Agora eu fui ali, coloquei batatinha no negócio ali. Agora é hora de colocar a água, deixar o trem cozinhar. Depois vim com o macarrão, minha gente. É isso. Pronto, coloquei a água ali na panela. Agora é só mexer, tampar e deixar o trem cozinhar. E vamos fazer outras coisas aqui. O antes já tinha roçado essa parte aqui do mato todinha, ó. Agora vamos ver onde é que a gente vai plantar um pé de maracujá, que eu trouxe também, ó, mudinha. Pensei que esse maracujá aqui estava horrível, feio, mal acabado velho, por conta da seca, que foi tremenda, mas não, ele até que tava brotando direitinho. Aí eu falei, não vou plantar outro pé de maracujá aqui não, vou chegar uma terra aqui nele, no pobre coitado, pra poder subir, ficar bem bonitinho. E aí, se chover mais, ele pega e sobe, fica bonitão nessa árvore aqui, eu vou plantar o outro em outro lugar, que aí nós vamos ter muitos maracujás aqui na nossa propriedade. Eu, como sendo uma bela trabalhadora rural, fui tirando ali a terra, né, pegando e jogando ali no pé de maracujá, e de repente o Anderson falou, não, minha filha, deixa que eu faça isso pra você, sabe, assim, fingindo que é uma pessoa cavalheira, né? Foi pegando ali a terra daquele jeito, sabe? Aí, tipo assim, ele foi jogando na terra ali e às vezes eu não concordo, assim, com algumas coisas que ele faz, mas eu deixo fazer, né? Porque pelo menos tá ajudando. Aí ele pegou e foi pegando a terra ali, chegando no pé de maracujá e tudo mais, pra poder ficar assim, né? Bem bonito. E a raiz do maracujá já tava um pouco exposta, aí ele vai subir e é isso. Vocês gostam de maracujá? Eu amo maracujá. Esse pé de maracujá já tem uns 10 anos que ele tá aí e o pobre coitado é guerreiro, né? Porque fica aqui na seca tremenda e não molha e tudo mais, mas choveu, aí o bichinho tá ficando mais ou menos bonitinho e é isso. Glória a Deus, aleluia. Aí o Anderson chegou ali a terra nele, né? Bonitinho ali. Agora vamos ver onde é que eu vou plantar o outro pé de maracujá, pra poder coisar, né? Pra ter muitos maracujás aqui na nossa casa, minha gente, como eu já falei pra vocês. Porque com maracujá dá pra fazer mesmo de trem, dá pra fazer sobremesa, dá pra fazer mousse, dá pra fazer sorvete, dá pra fazer suco, dá pra fazer um monte de coisa pra acalmar, né, as feras. E é isso, minha gente. Aí aqui eu tava o meu pé de acerola, que foi eu que plantei esse pé de acerola aqui, e já tá dando frutos, minha gente. Vou comer a primeira fruta da minha casa, entendeu, gente? E também depois vamos ver se o melão vai dar certo, que aí eu vou estar cortando esse melão aqui pra vocês, mostrando, né, o melãozinho que eu mesma plantei também. Aí tava aqui minhas acerolas. Como é gratificante você pegar uma fruta do pé que você plantou e comer. Mesmo sendo azeda, mais azeda do que limão, tudo bem, né? Se torna doce porque sim, porque eu tava feliz porque foi eu que plantei o trem e é isso. Ai, o doce sabor, sabe, assim, da vida no campo, do prazer de você ter plantado as coisas e já estar
as frutas aí. Agora vamos plantar o pé de maracujá que eu trouxe ali. Trouxe dois pezinhos de maracujá, que eu amo tá plantando os trens, tá fazendo mudinho das coisas e tudo mais. Aí vamos plantar bem aqui. Não existe nem rastro mais do pé de chuchu que eu plantei bem aqui nesse pauzinho também, alguns meses atrás. Não, nem tá aí mais. Acabou-se, entendeu? Não sei o que que virou desse pé de chuchu. Provavelmente alguma coisa, o bicho torou ele todinho. Mas tudo bem. Às vezes as coisas têm que ser e às vezes não tem que ser. Aí é isso. Glória a Deus. Aí eu fui pegando aqui os pés de maracujá pra tá plantando aqui. Tinha um pezinho de alecrim bem aqui, eu ó. Não sei se era preguiça ou se era alguma coisa do homem que ele tava querendo jogar tudo aí. A babosa, os treineiros, tudo junto aí. Eu falei, não, meu filho, tira só o pé de maracujá e planta aí. Aí eu tirei o alecrim pra poder plantar no outro canto. Aí ele foi tirando ali e plantou tudo junto, minha gente. Mas é isso, né? Aí foi tirando ali, ó, pra poder tá plantando. Aí tava nesse baldinho aí há 3 décadas já, esse pé de maracujá. Aí vamos tá plantando aí nesse lugarzinho aí. Essa terra aqui, gente, é uma terra muito boa, sabe? Tipo assim, tudo que você planta, fica muito bom aqui, sabe? Dá os trem tudo. Mas às vezes dá formiga, aí às vezes vem uma galinha do vizinho, tora os trem tudo. Ou vem a bezerra do vizinho dali, que fica ali, né? Aí fica comendo os trem tudo, bagaçando nossos ou trem. Ou às vezes a gente não vem molhar, demora décadas pra tá vindo aqui. E aí acaba morrendo os negócios que a gente planta, sabe? Tipo assim, vários fatores. Porque a gente mora na fazenda, longe, né? Aí às vezes a gente tem que tá vindo aqui de vez em quando e não dá certo. Porque algumas plantas morrem e tudo mais. É triste, né, minha gente? Porque a gente planta os trenzinhos querendo que cresça, né? Mas às vezes não dá certo. Mas é assim mesmo, né? A vida do cidadão brasileiro. E pronto, minha gente, plantamos o pé de maracujá. Agora é hora de colocar o macarrão. Aí eu não coloquei mais ali naquele negócio, que eu já tava estressada, nervosa, porque o trem não tava dando certo. Demorou 3 anos pra água ferver e a batatinha não cozinhava de jeito nenhum. Eu resolvi colocar bem aqui, ó, nesse negócio, entendeu? Rapidinho ferveu, já tava cozinhando a batatinha aí. Agora é hora de colocar o macarrão, minha gente. Fui pegando aqui o macarrãozinho, ó, e colocando aqui na panela. Aí aqui é só isso mesmo, a água, carne moída, tempero, macarrão, batatinha. E é só isso mesmo, nosso almoço de hoje, minha gente. Ai, Gabriela, mas só isso sustenta? Sei lá, a gente tá tão acostumado, né? Tanto comer macarrão assim nessa vida que sustenta assim. Aí às vezes sente falta de um feijão, a gente faz. Mas é assim mesmo a vida, né? Fui colocando macarrão aí na panela e tudo mais. Só a quantia mesmo minha e do Anderson. Aí tava aqui, eu coloquei o restinho ali dentro da caixa pra depois eu que vim, deve fazer de novo. Fui mexendo aqui o trem e tudo mais, minha gente. É isso, ó. Nosso almoço, tudo bom. Maravigold, já tava pronto. Provei também, tava bom demais da conta. Fui sentar aqui, gente, com a roupa que tava pegando fogo. E eu sento no chão mesmo, minha gente. Sabe assim, na simplicidade, na vida e tudo mais. Eu fui tomando meu refrigerantezinho ali e fui comer meu macarrão. Deveria ter trazido outra roupa, porque tava quente, aí junta a sopa quente também, aí o trem que esquenta mesmo no jeito. Aí fui aqui comendo meu macarrãozinho. Ai, gente, como é bom a gente tá na casa da gente, sabe? Mesmo tanto sentando no chão, assim, é muito bom, sabe? Ficar aqui, olhando assim a nossa casinha, falar assim, nossa, meu Deus, o ano 2023 já tá quase acabando, já vai pra 2024, nossa casa como que tá agora, sabe? Com muita luta, muito sacrifício e tudo mais. Mas graças a Deus aí tá dentro do jeito que tá, pra honra e glória do Senhor Jesus. Devagarzinho a gente vai conseguindo as coisas e é muito gratificante, sabe? Não tem nada melhor do que você tá dentro da sua casa e tudo mais, sabe? Assim, é meu, eu tô na minha casinha e é isso, minha gente. Fico muito feliz. E é, enfim, minha gente, fico comendo aqui meu carrãozinho, tava bom demais da conta. Se você estivesse aqui também, você ia falar, nossa, você cozinha tão bem, você é Masterchef? Eu ia falar, sou, minha filha, sou cozinheira profissional. Aí agora pronto, almoço. Agora vou pegar o resto dos trem ali, né? Fui juntando as coisas ali, que eu já tava agoniada com essa roupa, querendo ir embora logo pra casa pra me tirar, quando tava aguentando. Fui pegando as panelas. Aí não lavei a panela novamente, né, minha gente? Como sempre. Fui catando os trem ali, ó, juntando tudo. Peguei os pratos, as colheres, fui colocando tudo nessa panela aí, fingindo que não tava vendo, sabe? Fingindo assim, de cega e tudo mais. Fui colocando ali na negócio, aí fui tomando minha água e colocando os trem ali, tudo ajeitando, pegando as coisas, levando pro carro, que a gente já vai cascar fora. De repente, sabe assim, surge alguém, né? Porque a gente nem ia agora, mas aí surge a pessoa pra poder ir lá pra casa, pra poder coisar porco, né? Pro fim de ano, aí o antes tem que coisar o porco, tratar e tudo mais, entregar limpinho. Aí é essa vida da cidadã brasileira, trabalhadora então, rural. Então é isso, a vida de quem trabalha pros outros é essa daí, minha gente. Em pleno coisa assim, né, fim de ano, tudo mais, tem que estar trabalhando. Aí agora vamos despedir da nossa casinha, embora. E aí lá o antes já vai trabalhar, minha gente, chegando lá, né? Vai tratar porco, vai entregar tudo mais pras pessoas, né? Aí a gente vai na frente, aí o povo vai depois e carrega seus porcos pra lá. E é isso. Agora a gente vai passar na casa da minha mãe, pegar as crianças e cascar fora. Porque tempo a gente não tem quase nada, né? Aí tem que estar desse modelo. Vindo aqui um tempinho, aí fica, depois vai embora. E é isso aí a vida, né? Mas é tudo no tempo de Deus. Aí quem sabe um dia a gente vai estar mais tranquilo, mais sossegado, tirando mais folga. E vamos ver, né? Daqui uns dias. Aí vamos subindo aqui, essa estradinha que a gente passa por aqui também. Chega na casa da minha mãe, pega as crianças. Aí vamos embora pra fazenda, né, meu povo? Algumas pessoas estavam perguntando quanto tempo tem que a gente estar nessa fazenda. A gente já tem 4 anos, quase 5 anos que a gente está nessa fazenda. Vai fazer 5 anos esse ano, 2024. Entendeu? No mês de junho faz 5 anos que a gente está nessa fazenda, entendeu, gente? Então é isso. Passa bem rápido. Mas é isso, glória a Deus. Aí a gente tava indo, chegamos aqui na fazenda. Vou tirar essa roupa que eu não tava mais aguentando o calor. Menino, trem é quente demais, entendeu? Aí chegamos aqui, aí fiz um café pro povo, né? Enquanto antes ia lá tratando o porco lá.
Aí agora o povo já foi embora, fui pegando aqui a garrafa, a xícara de café, né, minha gente? É isso, ó. Já era tardinha já, já tava escurecendo, quando o povo foi embora não deu tempo de gravar mais nada, sabe? Porque eu tive que ficar dando atenção. E é isso, minha gente. Aí anoiteceu rapidinho, fui fazer aqui pra gente jantar. Ai, Gabriela, vocês não comeram coisa assim, arroz, feijão, os trem, não. Comer foi macarrão, agora na janta vai comer, é trem, é negócio, é beijum. Sim, minha gente, porque os integrantes dessa casa comem o que eu determinar. Se eu falar, não vou fazer nada, não vou fazer nada. Aí se eu falar, vai comer ovo cozido, vai comer ovo cozido. Aí hoje a gente vai comer beiju, entendeu? Com presunto e tudo mais, ovo e é isso. Aí eu coloquei aqui, ó, presunto só pra Maria Heloísa, ovo aqui pra mim e pro Anderson, pra Maria Vitória. Porque a Maria Heloísa não come ovo, aí tava aqui, ó, meus dois beijuzinhos pra jantar. E vai ser essa a nossa janta de hoje, minha gente, sabe? Porque eu já tava, não tava mais aguentando, fazendo negócio de arroz, feijão e tudo mais. E cansa, né, meu povo? A gente foi jantar aqui, tudo de bob, estava bom demais da conta. E esse trem aqui sustenta, viu, minha gente? E foi esse o nosso dia, minha gente. Aí eu vou encerrar esse vídeo amanhã. Minha gente, aqui já é outro dia, né? Já tô suado porque eu tô fazendo os trem aqui, né, minha gente? É isso, né? Aí vou encerrar esse vídeo, tá bom? Aí deu tudo certo, o Anderson coisou o porco, tratou e tudo mais, o povo levou. E esse foi o vídeo, tá bom, minha gente? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.